E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de War Robot, galera. E hoje o vídeo tá fenomenal. Consegui uma parceria com a empresa aonde eu tenho acesso ao app desenvolvedor, beleza? Então estamos aqui, ó. Tô com 50k de ouro aqui. Vamos ver aqui as brincadeiras que a gente tem aqui pra fazer, galera. Vou estar testando o robô novo e essas armas novas aí, beleza? Vamos lá, vamos comprar aqui um robôzinho aqui. Vamos comprar esse aqui, 5 mil, né, galera? Ó. Vamos lá, show, dash, né? Vamos equipar ele aí, depois a gente equipa ele. Vamos desbloquear mais um aqui. 10 de ouro, né? Mais um nicho, né? E vamos comprar mais outro robô. Vamos comprar esse aqui, ó. Beleza? Vamos lá, vamos que vamos. Vamos comprar mais, vamos desbloquear mais um nicho ali. Vamos comprar outro robôzinho aqui. Qual vai ser? Pá. Vamos comprar ele aqui, ó. Show, 5 mil. Já gastamos um total de 15, né? 15 mil, pá, beleza. Só no robô. Vamos equipar esse robô aqui. Vamos ver qual é a melhor arma dele aqui. Pá, tá em inglês aqui, galera. Não tem... Beleza, beleza. Vamos lá, vamos clicar aqui pra ver as armas que a gente pode comprar. Logo de cara nós temos essa arma aqui de 5 mil, galera. Vamos ver, vamos comprar ela aqui. Vamos equipar ele. Vou colocar ele 100% com essa arma aqui. Vou estar testando ele de boa aí, os dois, né? Na verdade, os três, né? Cada um com... uma arma diferente, beleza, show de bola. Montamos aqui, elas estão level 8, tudo full. Ele é level 8, beleza, show de bola. Vamos partir para esse outro aqui. Vamos ver qual arma que a gente vai botar nele aqui. Beleza, vamos lá. Vamos passar aqui, né, galera. A gente vê o que eu... É, infelizmente não tem aquela arma lá, né. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar a Taran. Entendeu? Vou usar a Taran aqui. É de 350, essa a Hydra de 600. Vamos usar a Taran nele. Vamos lá, pá, beleza. Taran, vamos comprar Taran. Taran mesmo, vai tudo de Taran. Pra ficar sinistro, ficar top. Mas ele também pega, né, as três Taran nele, né? Tem isso também, não sei. Boa, show, show de bola. Três Taran, cara, eu quero a Taran. Tô com... eu ganhei a Taran nesse evento da tarefa aí. E agora vamos testar ela nesse robô novo aí, beleza? Agora vamos pro próximo robô aí. Vamos ver qual que a gente coloca aí. Rapaz. É a mesma coisa aí. Taran, Tulunda. Esse daqui é 300 metros, vamos ver o que vem nela aí, ó. Vem 10 mísseis, 32 mísseis, né? Capacidade de 32 mísseis, né? Não, esse daqui não, míssil não, galera. Míssil não, que é complicado. Vamos colocar aquela arma nova ali, galera. Vamos colocar aquela arma nova ali, não sei qual é. Não, é muito, não vou ter dinheiro pra comprar ela. Então vou fazer o seguinte. Vou colocar Tulundas, é 500. Vamos ver a Tulundas aqui. Vamos ver a Hydra, a Hydra, a Hydra é 600. Pô, oh, aperta aqui. Travou aqui, galera. Travou aqui. Opa, agora foi. Beleza? Capacidade de 6 mísseis, não. Vamos na Taran mesmo. Na Taran mesmo. Show. Mais uma Taranzinha aqui. Beleza. Duas Taran. E vamos lá. Vamos ver se vai ficar sinistro. Vai ficar sinistro. Vamos fazer o seguinte. Vou chamar a batalha aqui. Vamos ver como é que a gente se sai contra os camarada top aí. Porque a batalha é sinistra, hein, galera. Vamos lá. Torce pro tubarão aí. Vamos ver se a gente vai sair bem. Porque a gente vai pegar uns caras, porra, já tá acostumado a jogar demais. Vamos pegar esse primeiro aqui, vamos com ele. E a gente vai partir pra agressão, galera. Vamos partir pra agressão porque as armas é tudo de pertinho, né. Acho que, se não me engano, é todas elas de 350. Agora não me esqueci, ó. Olha isso, rapaz. Que é isso? O bichinho flutua. Essa paradinha aqui, galera. Essa paradinha aqui, tem que apertar ali quando... Vamos se aproximar. Porra, não tô enxergando nada, essa porra não sai da tela. Tô apertando aqui, não sai da tela. Mas tá maneiro, vamos lá. Ela já tá atirando na gente, já estamos tomando dano aqui. Porque essa desgraça aqui não sai da frente da... da parada ali, galera. Vamos recuar aqui. Opa, bati na parede. Bichinha sinistra, dá pra você fazer duas vezes, hein, galera. Ah, agora já foi, ó. Pô, sumiu. Agora o bicho vai... Agora a cobra vai fumar, hein, galera. Agora a cobra vai fumar. Beleza, olha isso, galera. Corre não, parceiro. Não corre não. E olha lá, continua, galera. Continua, olha isso. Que massa. Olha lá, pegamos ele ali, ó. Beleza. Vou esperar aqui, ó. Ele tá vindo, ele tá vindo. Ó, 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 ó. O bichinho é sinistro, cara. Que arma é essa, malandro? Olha isso! Já levamos de ralo! Rapaz! Que isso? Carne de pescoço, malandro. Carne de pescoço. Que robô top, galera. Que robô top. E agora nós estamos pegando um carinha com escudo.
Vamos passar pro outro lado. Já estão jogando as paradinhas aqui. A gente tá morrendo já. Eu não vi quanto que ele tem de vida, né, galera? Eu não vi quanto ele tem de vida. Olha isso. Beleza. Foca tudo ali, ó. Voa. Que isso, cara? O bicho é insano, malandro. Já estamos prejudicados aqui. Já perdemos ele, beleza. Mas vamos lá. Vamos colocar o outro aqui. O outro catarã que... Vamos ver qual é o especial dele. É a mesma coisa, galera. Olha isso. Mesma coisa. Então vamos lá. Ih, já foi de rala ali, ó. Não deu tempo de eu chegar lá pra matar eles. Parece que nossa equipe tá na frente aí. Tá levando uma certa vantagenzinha. Vamos lá. Mais um foi de rala ali. Vamos aqui pra meiuca aqui, ó. Tem, os caras têm o escudão ali, hein, galera. O cara tem o escudão. Vamos lá, vamos por aqui. Outro ali, ó. Aquele também tem escudo. Com escudo eu não curto muito com escudo não, hein, galera. Não curto muito os carinha com escudo não, que... Ah, tem um camarada lá, vamos lá ajudar ele. Olha lá, ele tá com a mesma arma que eu. Também tem um app desenvolvedor, né, galera? Eu não sei se quando a gente joga só com desenvolvedor, é... A galera que a gente joga contra... Olha isso, rapaz. Que é isso, bichinho? É leve demais. Caraca, malandro. Top demais. Que é isso? Mas vai com muita violência, cara. Muita violência mesmo. Vamos pegar um camarada aqui? Vamos ver. Vamos dar uma avançada aqui. Vamos invadir com tudo ali, ó, galera. 250 metros. Ah, nossa, não tá cheia, galera. Não tá cheia. Ih, ali. Vamos recuar aqui, galera. Esperar encher. Encheu? Caraca, ele tem uma mobilidade ali sinistra, cara. Sinistra mesmo. Olha isso. Vambora, vambora. Sapeca ele. Isso, isso aí, garoto. Isso aí. Vamos lá. Ih, moleque. Tem muita vida esse... Vamos recuar aqui, galera. Vamos recuar aqui. Que aquele ali tem muita... Ih, rapaz, caraca, que é isso? Já tão sinistro. Ih, ele pegou a gente ali, ó. Foge não, foge não. Pô. Foge não que a gente vai atrás de tu. Vou dar até as costas pro outro aqui, galera. Vou dar até as costas pro outro aqui. Frente a frente. Top demais, galera. Top demais. Os robôs são insanos. Com as armas certinhas, galera. Com as armas certinhas. Vai ser difícil. Tá dando um lagzinho, viu? Deu um lagzinho aí, ó. Vitória pra gente. Vou jogar mais um aqui. Acabou muito rápido essa parada aqui. E vou testar os outros robôs aí. O vídeo vai ficar longo, mas não tô nem aí, galera. Não tô nem aí. Ó, nós tivemos um abate só. Ficamos em terceiro aí na parada aí. Porque os outros acho que não participaram. E vamos lá que... Vamos partir logo pra batalha lá. E vamos ver o que a gente consegue com esse outro robô aí. Vamos lá, partir com tudo. Vamos pegar o vermelhão aqui, o robô diferente. Olha isso, só com duas armas. Vamos ver qual é a habilidade dele. E vamos partir pra cima, né? Galera, se inscreve no canal. Dá essa moral aí, você que tá vendo o canal pela primeira vez aí. E ajuda aí que eu tô trazendo esse conteúdo. Caraca, ele é sinistro, hein, galera. Olha isso. Ele tem aquela mesma asa do... E ele tem a mobilidade mais rápida, olha isso. Ele tem a mesma asa quando você dá aquela, o especial dele do Carnage, né? Olha isso, top demais. E só que o dele é mais rápido, o segundo ali é mais rápido. Beleza, vamos lá. Vamos partir com tudo ali, ó. Tem dois aqui, galera, tem dois aqui. Vamos ter que recuar, já deram um dano fodido na gente. Tinha um montão ali. Beleza, pega ele aí, ó, show. Ih, moleque. Pegar eles por ali, ó. Cara, que habilidade fantástica, cara. Na moral, que habilidade fantástica, cara. Curti demais. Beleza. Porrada geral, porrada geral. O camarada ali também tá batendo demais. Ih, moleque. Cara, tô enxergando nada. Boa, boa, vamos lá. E aquele ali tem escudo? Pegou a gente por trás aqui, já era, já fomos de ralo. Fomos de ralo aqui. Agora eu vou vir com o que eu queria, cara. Vou vir com esse daqui e vamos ver. Vamos ver se ele consegue bater de frente com aquelas armas lá. Tá vindo... Só que ele anda devagarinho, né? Esse daqui parece que é um... Opa, do... rapaz, esse daqui é um Carnage melhorado. Olha isso. Boa, olha lá. Três tirão de uma vez, mano. É um Carnage melhorado, pode ter certeza. E tem bem mais vida, né?
Olha lá, que isso, mano. Bichinha, carne de pescoço, mano. Olha ali. Ih, tem dois ali, rapaz. Tem três ali, na verdade. Vamos partir com tudo, galera. Aqui a gente tá visando só a guerrilha mesmo. Não tô querendo saber me proteger. Quero ver o que que ele faz nesse... Tá maneiro. O que faz aqui dentro da batalha aqui. A potência da criança. Boa, show de bola. Morri aqui, vamos que vamos. Vamos pegar o... Fujin. Isso aqui, qual que especial é esse, galera? Ah, ele se arma... Gostei. Gostei. Vamos lá, vamos ver então o que a gente vai fazer aqui. Ele tipo que se ele levanta pra ter um alcance melhor, né? Isso aí. O cara destruiu lá. Vamos ver se a gente consegue pegar ele ali. 400 metros, 350. Tem que se aproximar bastante mesmo. Vamos lá. Os caras já estão levando ali. Ih, moleque. Tem que vir pra cá. Aqui que tá o ferro. Vamos lá, vamos com tudo. Vamos com tudo. O cara tá com a vida cheia. E agora, galera? E agora? Como é que eu não tirei dele? O cara tá com o escudo ali, né, galera? Aí aquele escudo ali, não dá pra gente destruir aquele escudo? É, fomos de rala aqui, já era, fomos de ralo. Não dei um dano no camarada lá, entendeu? Vamos puxar logo esse o primeiro aqui, vamos com tudo. Vamos lá, vamos... O cara tá com o escudo ali, não sei por que que não ativou a minha arma ali. Será que ele tá com o escudo? Ah, agora ativou. Beleza, rapaz, essa arma aqui é sinistra, hein, galera? Olha isso. Já era, mano. Vai de ralo. Que é isso? Olha isso. Foge não, filhão. Foge não. Porra. Moleque. Gostei dessa daqui, hein, galera. Gostei dessa daqui. Olha lá. Camarada lá também. Vamos invadir com tudo ali, ó. Tá tirando bastante vida dele. A gente tem que mirar o cursor ali. Tem os outros inimigos ajudando ele. Vamos lá. Vamos partir pra cima ali, ó. Com tudo, então. Ih, mano. Meteu um escudão ali, ó. Vamos lá, vamos com tudo, que aqui é embrasado, malandro. Perdi também, agora vamos com o outro. Cara, gostei mais dessa arma aí, hein, cara. Mais do que a Taran, entendeu? Se souber usar ela direitinho ali, vai ser sinistro. E apesar que a gente tá ganhando, hein, galera. A gente tá ganhando. Até que tô indo bem. Segunda vitória seguida ali. Só que a primeira foi rapidinha. Essa tá difícil. Essa tá difícil, que a gente tem que chegar perto deles. Beleza, olha isso. Boa, boa, boa. Sapeca tudo. Sapeca ele. Ih, já foi. Boa. É que às vezes fica uma parada ali. Eu não consigo enxergar direito, não. O camarada vai levar ele lá, ó. Ih, aqui frente a frente, ó. Frente a frente. A parada vai ficar sinistra. Carne de pescoço. Ele tá com grife, galera. Tá com grife. Show. Recuou pra mim ali. Vamos pegar esse aqui, ó. Olha isso. Já foi de ralo. Rapaz. Que isso. Olha lá. Estamos focando no outro lá também. Então geral, tá geral ajudando. Então vai ser... Ih, moleque. Isso aí. Já foi de ralo também. Tá bonito, hein, galera. Tá bonito. Ih, rapaz, vamos lá, acaba logo essa batalha aí que vai ficar sinistro. Utilizei todos os robôs nessa batalha aqui. Show, vitória, galera. Galera, é o seguinte, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bota o like, se inscreve no canal. Tamo junto, abração. Fui.